vai perder, certo? Levanta vocês dois aqui, levanta os dois aqui, pega todos aqui. Quer pagar alguma? Vem pra cá também, vem. Vem pra cá. Vem pra cá. Vem aqui, a gente não tem aqui. Olha, vocês, levanta aqui, meu. Vem pra cá, chega. Olha que coisa, pô. Eu, nós estamos aqui, tudo aqui com nós, né? Olha, nós estamos na Vila de São José, né? A nossa querida cabeça de negro, com o nosso futuro, né? Presidente do sindicato, esse homem do povo, esse homem do campo, esse homem sabe o que é, sempre, porque ele é do campo, ele é do carão, por isso que o nome dele é Zusa do Carão. E é 4 presentes que você vai votar na chapa 1, que com certeza será a chapa vitoriosa. Está aqui nosso amigo, companheiro e irmão, Zusa do Carão, a chapa vitoriosa, chapa 1, Zusa do Carão.